Bom dia, senhoras e senhores, tudo bem com vocês? Espero que sim, eu sou Diego. Esta é a Oficina Eletromecânica, uma oficina em Pedro Velho, onde fazemos serviço e mostramos também no YouTube, beleza? O carro do dia aqui é um Ford Fiesta aí 2014, para trocar os 4 amortecedores e também trocar esse reservatório aqui da direção hidráulica, né? Busquei informações. Ele tá fazendo um barulho como se fosse aquele barulho típico de bomba hidráulica, mas vamos ver se com a substituição do reservatório que o próprio cliente solicitou, vamos ver se resolve esse problema aí, beleza? Mais detalhes aí, acompanha aí depois da vinheta. Olha aí, galera, aqui não tem nem muito o que discutir, né? A imagem por si só se fala, se diz aí. Tá estourado o amortecedor, já tirei todos os dois, ó. Tem esse outro aqui também, né? O carro tá bem molinho, você balança ali o capô ali do carro, o carro sobe e desce com muita facilidade, certo? E aí vamos trocar os traseiros também. Bacana? Vamos trocar os traseiros também e vamos mostrar aí na sequência do vídeo aí as peças que chegou aí pra nós. O cliente comprou pela internet, beleza? Galera, voltando aqui com as peças, ó. Aqui os amortecedores traseiros, os 2 traseiros, certo? Aqui batedor e coifa dos amortecedores traseiros. Aqui o coxim, a parte de cima, né? A parte superior. Aqui, ó, todos os 2. Detalhe por detalhe. Aqui os amortecedores dianteiros, já conferi tudo aqui, tá certo. Aqui também creio que esteja certo. Aqui as coifas, certo. E a parte de cima, a parte superior, bacana. E aqui o reservatório, né, que vai ser trocado lá, substituído o reservatório da direção hidráulica. É uma marca aqui que eu nem conheço, não sei a qualidade da, não sei, não vou opinar. Espero que resolva, né, o problema lá, porque que eu saiba, pelo que me falaram, tem uma válvula, algo assim, nesse reservatório. Eu desconheço isso aqui, pelo menos aqui não tem nada. É um simples reservatório comum, nada mais que isso, certo? Vamos ver aí no decorrer do vídeo o que é que acontece aí com a instalação desse reservatório da direção hidráulica, né, do óleo, certo? E um detalhe aqui é que quando eu abri, veio um amortecedor a mais, um dianteiro a mais. Então certamente esse daqui deve voltar para devolução, né? Talvez ele apertou uma quantidade a mais, né? Deve ter colocado aí 3 unidades. E por isso aí veio um a mais. Então vamos trabalhar. Lembrando aqui que é tudo na cata, tudo aí de qualidade, beleza? É isso aí, acompanha a sequência do vídeo. Pessoal, se liga nesse detalhe aí, ó. Eu fui soltar aqui a porca, né? Olha aí, ó, folgada, certo? Eu não sei o que aconteceu aí, mas é o que tá parecendo que tá espanado isso aí. Será mais um pepino aí? Veremos. Olha aí, pessoal, primeiro amortecedor aí montado já, certo? Tá aí, ó. Olha os detalhes aí. Limpei tudo. Um detalhe que eu quero mostrar e deixar aqui registrado para vocês, ó. Essa mangueira aqui que eu coloquei na parte interna, na parte inferior e superior, justamente para evitar o atrito do ferro com ferro, beleza? Ela vai estar substituindo essa borracha aqui, certo? Não porque a borracha estragou, não quis colocar, porque eu preferi, de fato, colocar essa mangueira aqui, tanto superior como inferior. É isso aí, agora montar ele, né? Vou adiantar os outros aqui só para ilustrar para vocês entenderem, ok? Galera, um detalhe super importante aqui é o seguinte. Vocês estão vendo esse ressalto aqui, ó? Aqui um coxinho aqui, ó, certo? Isso aqui fica para a parte de trás. Esse ressalto aqui, beleza? Caso vocês montem errado, isso aí vai dar diferença em um alinhamento, vai ter um desgaste prematuro do coxim, correto? Uma dica aí super importante, não pode ser ignorada, beleza? Bacana? Segue o vídeo. Galera, já montados os 4 amortecedores e eu vou virar a câmera para mostrar
uma dica top aí para vocês, talvez vocês não saibam, eu não sabia. Um colega meu que trabalha com direção hidráulica que me passou essa dica. Caso o carro de vocês estejam fazendo um barulho semelhante à bomba hidráulica, aquele barulho, e se vocês abrirem o reservatório e estiver jogando para cima o óleo, o problema é no reservatório. Vou mostrar para vocês essa dica top. Tá vendo, galera? Ele tem uma espécie, de fato, ele tem uma espécie de válvula, né? Assim, foi o que ele falou. Olha aí o óleo como fica. Bem paradinho, ó. Nem tá subindo nem nada. Já o outro reservatório, ele ficava com esse problema, justamente jogando óleo para cima. Tá aqui, ó. Reservatório original. E aí quase que eu tiro essa bomba hidráulica para mandar para reparo, só que eu ia trabalhar em vão. Por isso que é bom vocês levarem o carro de vocês em um profissional que seja honesto. A honestidade está acima de tudo. Ele poderia muito bem dizer que o problema era a bomba e condenar diversas peças aí, fazer o cliente gastar mais do que o necessário, sendo que o problema é aqui o reservatório. Bacana, fica essa dica top aí para vocês. Espero que vocês curtam esse vídeo aí. Beleza? Segue o vídeo. Galera, o carro tá bacana, tá funcionando como esperado com relação à suspensão, porém tem uma luzinha de óleo aí incomodando, acendendo, certo? Vou falar isso pra ele. O barulho lá da direção hidráulica continua, certo? Infelizmente, não sei se danificou alguma coisa, mas com relação à suspensão, a montagem dos amortecedores, tá tudo perfeito. Beleza, galera? Então vamos para a oficina agora e avisar pro cliente entregar o carro. Valeu! E aí, pessoal, curtiram o vídeo? Viram aí os detalhes, a montagem correta dos coxinhos do amortecedor? Puderam acompanhar alguns detalhes, a forma que eu trabalho, que eu não trabalho assim. Eu monto uma peça nova em um ambiente sujo. Eu gosto de montar tudo limpinho, tudo bacaninha, beleza? Vocês puderam ver aí também que esse reservatório aqui do hidráulico da linha Ford, quando ele tá jogando óleo para fora pela tampa, quando você abre essa tampa aqui preta que vocês estão vendo, e ele tá jogando para fora o óleo, pode trocar o reservatório, que de fato ele tem uma válvulazinha lá que retém de você virar a direção para um lado e para outro e ele jorrar óleo para fora. Ele tem que ficar paradinho. Bacana? Beleza? Curtiram aí o vídeo? Se puderem, inscreva em nosso canal, curta, compartilhe, isso é de grande importância. Isso nos ajuda a continuar produzindo esse tipo de conteúdo aí para vocês no dia a dia de uma oficina, o que é que acontece, né? O estilo, a forma que a gente trabalha, né? Uma forma mais transparente. Foi uma forma, um jeito que eu encontrei de divulgar nosso trabalho, postando na internet, mostrando o jeito que a gente trabalha, não escondendo nada do cliente. Aqui a gente somos transparentes. E aí fica a critério de vocês escolher onde melhor levar seu carro. Bacana? Muito obrigado e até o próximo vídeo.